Olá, sejam muito bem-vindos ao canal de Orações de Fé e Esperança para mais uma jornada espiritual repleta de fé e proteção. Hoje mergulharemos na oração buscando a intercessão poderosa de São Jorge, o destemido guerreiro, e Padre Pio, o humilde santo dos estigmas. Juntos exploraremos os benefícios extraordinários da oração a esses santos poderosos, focando especialmente na proteção do corpo e na quebra de demandas de magia, pragas e maldições. Prepare vossos corações, pois esta experiência será uma poderosa armadura espiritual contra as adversidades que enfrentamos diariamente. Ao longo deste vídeo, convido cada um de vocês a se reunir a esta comunidade de fé. Curta, comente e compartilhe, espalhando a luz dessas orações como uma chama que ilumina o caminho de todos. É tempo de fortalecer nossos espíritos, de erguer as armas da oração e invocar a proteção divina. Que São Jorge e Padre Pio estejam conosco, guiando-nos nesta jornada de libertação e fortalecimento espiritual. Preparem-se para uma experiência única e transformadora. Vamos juntos rumo à vitória sobre as forças das trevas. E se você deseja ter acesso às preces mais valiosas de todos os tempos, o link está disponível no primeiro comentário fixado. Vamos à oração. Ó guerreiro celestial, São Jorge corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, nos inclinamos diante de vossa grandiosidade com humildade e devoção. Neste momento sagrado, clamamos por vossa intercessão, buscando a proteção divina contra as forças sombrias que buscam nos enfraquecer. São Jorge, cuja lança transpassou o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são testemunho da dor redentora, unimos nossas vozes em uma súplica ardente. Que vossas virtudes se entrelacem formando um escudo invulnerável ao nosso redor, fechando nossos corpos à maldade que ousa nos atingir. Em comunhão de espírito, buscamos a quebra de demandas e de magia, pragas e maldições que tentam minar nossa jornada terrena. São Jorge, com tua força imbatível, despedaça as correntes invisíveis que nos aprisionam, libertando-nos do jugo opressor do mal. Padre Pio, com tua ligação profunda com o divino, dissolve em tuas chagas as tramas obscuras que tentam nos envolver. Que vossas mãos protetoras se estendam sobre nós, dissipando as sombras que buscam enfraquecer nossa fé. Que esta oração seja como uma espada de luz, cortando as amarras que tentam nos conter. Em união com São Jorge e Padre Pio, enfrentamos de peito aberto as adversidades, confiantes na vitória que a fé nos reserva. Que a luz que emana de vossas presenças divinas ilumine os recantos mais sombrios de nossas vidas, guiando-nos para longe do mal e para mais perto da graça divina. Em vossa proteção encontramos refúgio seguro e em vossas mãos depositamos nossas aflições. Ó São Jorge e Padre Pio, intercedei por nós, guia-nos na senda da justiça e da paz. Que esta oração ecoe nos céus, tocando os corações de Deus, e que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chave de graças e libertação. Ó grandioso São Jorge, guerreiro valente dos céus e Padre Pio,
santo dos estigmas e exemplo de humildade, curvamo-nos diante de vossa magnificência neste momento sagrado, diante das artimanhas do inimigo. Clamamos por vossa intercessão poderosa para fechar nossos corpos e quebrar demandas de magia, pragas e maldições que ousam se lançar contra nós. São Jorge, cuja lança cortou os céus ao enfrentar o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são um testemunho vivo da redenção divina. Unimos nossas vozes a esta prece, que vossos exemplos de coragem e fé inspirem-nos a enfrentar as batalhas espirituais com a mesma destemida convicção. Nesta jornada terrena, envolvida por desafios visíveis e invisíveis, confiamos em vossa proteção, ó São Jorge e Padre Pio. Que vossas orações sejam como um escudo impenetrável, fechando nossos corpos aos males que buscam nos envolver. Que a luz de vossos ensinamentos dissipe as sombras, revelando-nos o caminho da verdade e da libertação. Que esta oração seja mais do que palavras proferidas, que ela seja um brado de confiança, uma demonstração de nossa fé inabalável em vossa divina intercessão. São Jorge, que a tua lança seja nosso guia nas batalhas do dia a dia. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção que emana do sacrifício divino. Ao fecharmos nossos corpos para as influências malignas, abrimos nossos corações para a essência purificadora da fé. Que cada frase desta prece seja como um selo que nos conecta diretamente ao coração de Deus, afastando-nos de todo o mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, mestres da espiritualidade, guia-nos pelo caminho da justiça e da paz. Que vossa presença seja uma luz constante, iluminando as veredas mais escuras de nossas vidas. Ao quebrar as correntes que nos aprisionam, que experimentemos a liberdade que só uma fé genuína pode proporcionar. Que esta oração ressoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais densas. Em vós depositamos nossa confiança, ó guerreiros celestiais, pois, com a fé inabalável, sabemos que somos mais que vencedores. Que as palavras desta prece seja como um bálsamo para as almas aflitas, um cântico de esperança para os corações desesperados. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chuva divina, lavando-nos de todo mal e renovando-nos da fé. Ó São Jorge, guerreiro e Padre Pio dos estigmas, neste momento de comunhão divina, elevamos nossos corações em busca de vossa força e proteção, diante das demandas de magias, pragas e maldições que tentam assolar nossas vidas. Confiamos em vossa intercessão para fechar nossos corpos às influências malignas. São Jorge, valente e defensor da fé, e Padre Pio, exemplo de resignação e amor ao divino, inspira-nos a encarar as batalhas espirituais com confiança. Que vossas orações se tornem nosso escudo, expulsando as energias negativas que buscam nos enfraquecer. Em nossa jornada terrena, enfrentamos desafios que vão além do visível, mas sabemos que com a proteção de São Jorge e Padre Pio, somos revestidos de uma armadura espiritual impenetrável. Que a luz que irradia de vossos exemplos dissipe as sombras que tentam nos envolver.
Que esta oração seja como um bálsamo para as almas aflitas, um consolo para os nossos corações atribulados. Que ela ecoe como um hino de libertação, alcançando cada recanto de nossas vidas e desfazendo todo mal que ousa se aproximar. Ó São Jorge, que a tua lança destemida seja a guia em nossas batalhas diárias. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção divina, que nossas preces subam aos céus como incenso agradável, tocando o coração misericordioso de Deus, ao fecharmos nossos corpos para as artimanhas do inimigo, abrimos nossos corações para a luz da fé, da esperança e do amor divino. Que cada palavra desta oração seja como um selo que fortalece nossa conexão com o divino, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge, Padre Pio, guia-nos nas trilhas da justiça, da compaixão e da paz. Que vossa presença constante seja um farol que ilumina nosso caminho e que, ao quebrar as correntes que nos aprisionam, experimentemos a liberdade que só a fé verdadeira pode conceder. Que esta oração ecoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais sombrias. Em vós confiamos, ó guerreiros celestiais, pois com fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Ó São Jorge, guerreiro corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, unimos nossos corações neste rito sagrado. Clamamos por vossa intercessão divina diante das investidas do inimigo. Demandas de magia, pragas e maldições são como sombras que tentam escurecer nossos caminhos, mas confiantes em vosso poder celestial, erguemo-nos em oração. São Jorge, cuja lança cortou os céus para vencer o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, inspirai-nos a enfrentar estas batalhas espirituais. Que vossos exemplos ressoem em nossos corações, infundindo-nos coragem para fechar nossos corpos às ciladas do mal. Em cada palavra desta oração, depositamos nossa fé como uma semente que germinará em proteção divina. Que vossas bênçãos nos envolvam como um manto sagrado, afastando as artimanhas que tentam nos desviar do caminho da luz. São Jorge, valente protetor, e Padre Pio, cuja fé era como chamas ardentes, guia-nos pelos labirintos da vida. Que vossa presença ilumine as encruzilhadas sombrias e quebre as correntes que tentam amarrar nossas almas, ao fecharmos nossos corpos para as energias malignas. Abrimos nossos corações para a graça e a misericórdia divina. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus, afastando-nos de todo mal e guiando-nos para o caminho da vitória. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujo estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável. Que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé,
derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração, sedento por consolo e proteção. Com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita. Que minha devoção seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida. Que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino em cada aspecto de minha existência. Ó guerreiro celestial, São Jorge corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, nos inclinamos diante de vossa grandiosidade com humildade e devoção. Neste momento sagrado, clamamos por vossa intercessão, buscando a proteção divina contra as forças sombrias que buscam nos enfraquecer. São Jorge, cuja lança transpassou o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são testemunho da dor redentora, unimos nossas vozes em uma súplica ardente. Que vossas virtudes se entrelacem formando um escudo invulnerável ao nosso redor, fechando nossos corpos à maldade que ousa nos atingir. Em comunhão de espírito, buscamos a quebra de demandas e de magia, pragas e maldições que tentam minar nossa jornada terrena. São Jorge, com tua força imbatível, despedaça as correntes invisíveis que nos aprisionam, libertando-nos do jugo opressor do mal. Padre Pio, com tua
ligação profunda com o divino. Dissolve em tuas chagas as tramas obscuras que tentam nos envolver. Que vossas mãos protetoras se estendam sobre nós, dissipando as sombras que buscam enfraquecer nossa fé. Que esta oração seja como uma espada de luz, cortando as amarras que tentam nos conter. Em união com São Jorge e Padre Pio, enfrentamos de peito aberto as adversidades, confiantes na vitória que a fé nos reserva. Que a luz que emana de vossas presenças divinas ilumine os recantos mais sombrios de nossas vidas, guiando-nos para longe do mal e para mais perto da graça divina. Em vossa proteção encontramos refúgio seguro e em vossas mãos depositamos nossas aflições. Ó São Jorge e Padre Pio, intercedei por nós, guia-nos na senda da justiça e da paz. Que esta oração ecoe nos céus, tocando os corações de Deus, e que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chave de graças e libertação. Ó grandioso São Jorge, guerreiro valente dos céus e Padre Pio, santo dos estigmas e exemplo de humildade, curvamo-nos diante de vossa magnificência neste momento sagrado. Diante das artimanhas do inimigo, clamamos por vossa intercessão poderosa para fechar nossos corpos e quebrar demandas de magia, pragas e maldições que ousam se lançar contra nós. São Jorge, cuja lança cortou os céus ao enfrentar o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são um testemunho vivo da redenção divina. Unimos nossas vozes a esta prece. Que vossos exemplos de coragem e fé inspirem-nos a enfrentar as batalhas espirituais com a mesma destemida convicção. Nesta jornada terrena, envolvida por desafios visíveis e invisíveis, confiamos em vossa proteção. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas orações sejam como um escudo impenetrável, fechando nossos corpos aos males que buscam nos envolver. Que a luz de vossos ensinamentos dissipe as sombras, revelando-nos o caminho da verdade e da libertação. Que esta oração seja mais do que palavras proferidas, que ela seja um brado de confiança, uma demonstração de nossa fé inabalável em vossa divina intercessão. São Jorge, que a tua lança seja nosso guia nas batalhas do dia a dia. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção que emana do sacrifício divino. Ao fecharmos nossos corpos para as influências malignas, abrimos nossos corações para a essência purificadora da fé. Que cada frase desta prece seja como um selo que nos conecta diretamente ao coração de Deus, afastando-nos de todo o mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, mestres da espiritualidade, guia-nos pelo caminho da justiça e da paz. Que vossa presença seja uma luz constante, iluminando as veredas mais escuras de nossas vidas. Ao quebrar as correntes que nos aprisionam, que experimentemos a liberdade que só uma fé genuína pode proporcionar. Que esta oração ressoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais densas. Em vós depositamos nossa confiança, ó guerreiros celestiais, pois com a fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Que as palavras desta prece seja como um bálsamo para as almas aflitas, um cântico de esperança para os corações desesperados. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas bênçãos desçam sobre nós
como uma chuva divina, lavando-nos de todo mal e renovando-nos da fé. Ó São Jorge guerreiro e Padre Pio dos estigmas, neste momento de comunhão divina, elevamos nossos corações em busca de vossa força e proteção, diante das demandas de magias, pragas e maldições que tentam assolar nossas vidas. Confiamos em vossa intercessão para fechar nossos corpos às influências malignas. São Jorge, valente defensor da fé, e Padre Pio, exemplo de resignação e amor ao divino, inspira-nos a encarar as batalhas espirituais com confiança. Que vossas orações se tornem nosso escudo, expulsando as energias negativas que buscam nos enfraquecer. Em nossa jornada terrena, enfrentamos desafios que vão além do visível, mas sabemos que com a proteção de São Jorge e Padre Pio, somos revestidos de uma armadura espiritual impenetrável. Que a luz que irradia de vossos exemplos dissipe as sombras que tentam nos envolver. Que esta oração seja como um bálsamo para as almas aflitas, um consolo para os nossos corações atribulados. Que ela ecoe como um hino de libertação, alcançando cada recanto de nossas vidas e desfazendo todo mal que ousa se aproximar. Ó São Jorge, que a tua lança destemida seja a guia em nossas batalhas diárias. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção divina. Que nossas preces subam aos céus como incenso agradável, tocando o coração misericordioso de Deus, ao fecharmos nossos corpos para as artimanhas do inimigo. Abrimos nossos corações para a luz da fé, da esperança e do amor divino. Que cada palavra desta oração seja como um selo que fortalece nossa conexão com o divino, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, guia-nos nas trilhas da justiça, da compaixão e da paz. Que vossa presença constante seja um farol que ilumina nosso caminho e que, ao quebrar as correntes que nos aprisionam, experimentemos a liberdade que só a fé verdadeira pode conceder. Que esta oração ecoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais sombrias. Em vós confiamos, ó guerreiros celestiais, pois com fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Ó São Jorge, guerreiro corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, unimos nossos corações neste rito sagrado. Clamamos por vossa intercessão divina diante das investidas do inimigo. Demandas de magia, pragas e maldições são como sombras que tentam escurecer nossos caminhos, mas confiantes em vosso poder celestial, erguemo-nos em oração. São Jorge, cuja lança cortou os céus para vencer o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, inspirai-nos a enfrentar estas batalhas espirituais. Que vossos exemplos ressoem em nossos corações, infundindo-nos coragem para fechar nossos corpos às ciladas do mal. Em cada palavra desta oração, depositamos nossa fé como uma semente que germinará em proteção divina. Que vossas bênçãos nos envolvam como um manto sagrado, afastando as artimanhas que tentam nos desviar do caminho da luz. São Jorge, valente protetor, e Padre Pio, cuja fé era como chamas ardentes, guia-nos pelos labirintos da vida. Que vossa presença
ilumine as encruzilhadas sombrias e quebre as correntes que tentam amarrar nossas almas, ao fecharmos nossos corpos para as energias malignas. Abrimos nossos corações para a graça e a misericórdia divina. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus, afastando-nos de todo mal e guiando-nos para o caminho da vitória. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujo estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável. Que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé, derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração sedento por consolo e proteção. Com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita. Que minha devoção seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida. Que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino
em cada aspecto de minha existência. Ó guerreiro celestial, São Jorge corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, nos inclinamos diante de vossa grandiosidade com humildade e devoção. Neste momento sagrado, clamamos por vossa intercessão, buscando a proteção divina contra as forças sombrias que buscam nos enfraquecer. São Jorge, cuja lança transpassou o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são testemunho da dor redentora, unimos nossas vozes em uma súplica ardente. Que vossas virtudes se entrelacem formando um escudo invulnerável ao nosso redor, fechando nossos corpos à maldade que ousa nos atingir. Em comunhão de espírito, buscamos a quebra de demandas e de magia, pragas e maldições que tentam minar nossa jornada terrena. São Jorge, com tua força imbatível, despedaça as correntes invisíveis que nos aprisionam, libertando-nos do jugo opressor do mal. Padre Pio, com tua ligação profunda com o divino, dissolve em tuas chagas as tramas obscuras que tentam nos envolver. Que vossas mãos protetoras se estendam sobre nós, dissipando as sombras que buscam enfraquecer nossa fé. Que esta oração seja como uma espada de luz, cortando as amarras que tentam nos conter. Em união com São Jorge e Padre Pio, enfrentamos de peito aberto as adversidades, confiantes na vitória que a fé nos reserva. Que a luz que emana de vossas presenças divinas ilumine os recantos mais sombrios de nossas vidas, guiando-nos para longe do mal e para mais perto da graça divina. Em vossa proteção encontramos refúgio seguro e em vossas mãos depositamos nossas aflições. Ó São Jorge e Padre Pio, intercedei por nós, guia-nos na senda da justiça e da paz. Que esta oração ecoe nos céus, tocando os corações de Deus, e que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chave de graças e libertação. Ó grandioso São Jorge, guerreiro valente dos céus e Padre Pio, santo dos estigmas e exemplo de humildade, curvamo-nos diante de vossa magnificência neste momento sagrado, diante das artimanhas do inimigo. Clamamos por vossa intercessão poderosa para fechar nossos corpos e quebrar demandas de magia, pragas e maldições que ousam se lançar contra nós. São Jorge, cuja lança cortou os céus ao enfrentar o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são um testemunho vivo da redenção divina. Unimos nossas vozes a esta prece. Que vossos exemplos de coragem e fé inspirem-nos a enfrentar as batalhas espirituais com a mesma destemida convicção. Nesta jornada terrena, envolvida por desafios visíveis e invisíveis, confiamos em vossa proteção. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas orações sejam como um escudo impenetrável, fechando nossos corpos aos males que buscam nos envolver. Que a luz de vossos ensinamentos dissipe as sombras, revelando-nos o caminho da verdade e da libertação. Que esta oração seja mais do que palavras proferidas, que ela seja um brado de confiança, uma demonstração de nossa fé inabalável em vossa divina intercessão. São Jorge, que a tua lança seja nosso guia nas batalhas do dia a dia. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção que emana do sacrifício divino, ao fecharmos nossos corpos para as influências malignas.
abrimos nossos corações para a essência purificadora da fé. Que cada frase desta prece seja como um selo que nos conecta diretamente ao coração de Deus, afastando-nos de todo o mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, mestres da espiritualidade, guia-nos pelo caminho da justiça e da paz. Que vossa presença seja uma luz constante, iluminando as veredas mais escuras de nossas vidas, ao quebrar as correntes que nos aprisionam. Que experimentemos a liberdade que só uma fé genuína pode proporcionar. Que esta oração ressoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais densas. Em vós depositamos nossa confiança, ó guerreiros celestiais, pois, com a fé inabalável, sabemos que somos mais que vencedores. Que as palavras desta prece seja como um bálsamo para as almas aflitas, um cântico de esperança para os corações desesperados. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chuva divina, lavando-nos de todo mal e renovando-nos da fé. Ó São Jorge, guerreiro e Padre Pio dos estigmas, neste momento de comunhão divina, elevamos nossos corações em busca de vossa força e proteção, diante das demandas de magias, pragas e maldições que tentam assolar nossas vidas. Confiamos em vossa intercessão para fechar nossos corpos às influências malignas. São Jorge, valente defensor da fé, e Padre Pio, exemplo de resignação e amor ao divino, inspira-nos a encarar as batalhas espirituais com confiança. Que vossas orações se tornem nosso escudo, expulsando as energias negativas que buscam nos enfraquecer. Em nossa jornada terrena, enfrentamos desafios que vão além do visível, mas sabemos que com a proteção de São Jorge e Padre Pio, somos revestidos de uma armadura espiritual impenetrável. Que a luz que irradia de vossos exemplos dissipe as sombras que tentam nos envolver. Que esta oração seja como um bálsamo para as almas aflitas, um consolo para os nossos corações atribulados. Que ela ecoe como um hino de libertação, alcançando cada recanto de nossas vidas e desfazendo todo mal que ousa se aproximar. Ó São Jorge, que a tua lança destemida seja a guia em nossas batalhas diárias. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção divina. Que nossas preces subam aos céus como incenso agradável, tocando o coração misericordioso de Deus. Ao fecharmos nossos corpos para as artimanhas do inimigo, abrimos nossos corações para a luz da fé, da esperança e do amor divino. Que cada palavra desta oração seja como um selo que fortalece nossa conexão com o divino, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, guia-nos nas trilhas da justiça, da compaixão e da paz. Que vossa presença constante seja o farol que ilumina nosso caminho e que, ao quebrar as correntes que nos aprisionam, experimentemos a liberdade que só a fé verdadeira pode conceder. Que esta oração ecoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais sombrias. Em vós confiamos, ó guerreiros celestiais, pois com fé inabalável sabemos
que somos mais que vencedores. Ó São Jorge, guerreiro corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, unimos nossos corações neste rito sagrado. Clamamos por vossa intercessão divina diante das investidas do inimigo. Demandas de magia, pragas e maldições são como sombras que tentam escurecer nossos caminhos, mas confiantes em vosso poder celestial, erguemo-nos em oração. São Jorge, cuja lança cortou os céus para vencer o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, inspirai-nos a enfrentar estas batalhas espirituais. Que vossos exemplos ressoem em nossos corações, infundindo-nos coragem para fechar nossos corpos às ciladas do mal. Em cada palavra desta oração, depositamos nossa fé como uma semente que germinará em proteção divina. Que vossas bênçãos nos envolvam como um manto sagrado, afastando as artimanhas que tentam nos desviar do caminho da luz. São Jorge, valente protetor, e Padre Pio, cuja fé era como chamas ardentes, guia-nos pelos labirintos da vida. Que vossa presença ilumine as encruzilhadas sombrias e quebre as correntes que tentam amarrar nossas almas, ao fecharmos nossos corpos para as energias malignas. Abrimos nossos corações para a graça e a misericórdia divina. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus, afastando-nos de todo mal e guiando-nos para o caminho da vitória. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujo estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável. Que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé, derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração sedento por consolo e proteção. Com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita. Que minha devoção
seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida, que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino em cada aspecto de minha existência. Ó guerreiro celestial, São Jorge corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, nos inclinamos diante de vossa grandiosidade com humildade e devoção. Neste momento sagrado, clamamos por vossa intercessão, buscando a proteção divina contra as forças sombrias que buscam nos enfraquecer. São Jorge, cuja lança transpassou o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são testemunho da dor redentora, unimos nossas vozes em uma súplica ardente. Que vossas virtudes se entrelacem formando um escudo invulnerável ao nosso redor, fechando nossos corpos à maldade que ousa nos atingir. Em comunhão de espírito, buscamos a quebra de demandas e de magia, pragas e maldições que tentam minar nossa jornada terrena. São Jorge, com tua força imbatível, despedaça as correntes invisíveis que nos aprisionam, libertando-nos do jugo opressor do mal. Padre Pio, com tua ligação profunda com o divino, dissolve em tuas chagas as tramas obscuras que tentam nos envolver. Que vossas mãos protetoras se estendam sobre nós, dissipando as sombras que buscam enfraquecer nossa fé. Que esta oração seja como uma espada de luz, cortando as amarras que tentam nos conter. Em união com São Jorge e Padre Pio, enfrentamos de peito aberto as adversidades, confiantes na vitória que a fé nos reserva. Que a luz que emana de vossas presenças divinas ilumine os recantos mais sombrios de nossas vidas, guiando-nos para longe do mal e para mais perto da graça divina. Em vossa proteção encontramos refúgio seguro e em vossas mãos depositamos nossas aflições. Ó São Jorge e Padre Pio, intercedei por nós, guia-nos na senda da justiça e da paz. Que esta oração ecoe nos céus, tocando os corações de Deus, e que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chave de graças e libertação. Ó grandioso São Jorge, guerreiro valente dos céus, e Padre Pio, santo dos estigmas e exemplo de humildade, curvamo-nos diante de vossa magnificência neste momento sagrado, diante das artimanhas do inimigo. Clamamos por vossa intercessão poderosa para fechar nossos corpos e quebrar demandas de magia, pragas e maldições que ousam se lançar contra nós.
São Jorge, cuja lança cortou os céus ao enfrentar o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são um testemunho vivo da redenção divina. Unimos nossas vozes a esta prece, que vossos exemplos de coragem e fé inspirem-nos a enfrentar as batalhas espirituais com a mesma destemida convicção. Nesta jornada terrena, envolvida por desafios visíveis e invisíveis, confiamos em vossa proteção, ó São Jorge e Padre Pio. Que vossas orações sejam como um escudo impenetrável, fechando nossos corpos aos males que buscam nos envolver. Que a luz de vossos ensinamentos dissipe as sombras, revelando-nos o caminho da verdade e da libertação. Que esta oração seja mais do que palavras proferidas, que ela seja um brado de confiança, uma demonstração de nossa fé inabalável em vossa divina intercessão. São Jorge, que a tua lança seja nosso guia nas batalhas do dia a dia. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção que emana do sacrifício divino, ao fecharmos nossos corpos para as influências malignas. Abrimos nossos corações para a essência purificadora da fé. Que cada frase desta prece seja como um selo que nos conecta diretamente ao coração de Deus, afastando-nos de todo o mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, mestres da espiritualidade, guia-nos pelo caminho da justiça e da paz. Que vossa presença seja uma luz constante, iluminando as veredas mais escuras de nossas vidas, ao quebrar as correntes que nos aprisionam. Que experimentemos a liberdade que só uma fé genuína pode proporcionar. Que esta oração ressoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais densas. Em vós depositamos nossa confiança, ó guerreiros celestiais, pois, com a fé inabalável, sabemos que somos mais que vencedores. Que as palavras desta prece seja como um bálsamo para as almas aflitas, um cântico de esperança para os corações desesperados. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chuva divina, lavando-nos de todo mal e renovando-nos da fé. Ó São Jorge, guerreiro e Padre Pio dos estigmas, neste momento de comunhão divina, elevamos nossos corações em busca de vossa força e proteção, diante das demandas de magias, pragas e maldições que tentam assolar nossas vidas. Confiamos em vossa intercessão para fechar nossos corpos às influências malignas. São Jorge, valente e defensor da fé, e Padre Pio, exemplo de resignação e amor ao divino, inspira-nos a encarar as batalhas espirituais com confiança. Que vossas orações se tornem nosso escudo, expulsando as energias negativas que buscam nos enfraquecer. Em nossa jornada terrena, enfrentamos desafios que vão além do visível, mas sabemos que com a proteção de São Jorge e Padre Pio, somos revestidos de uma armadura espiritual impenetrável. Que a luz que irradia de vossos exemplos dissipe as sombras que tentam nos envolver. Que esta oração seja como um bálsamo para as almas aflitas, um consolo para os nossos corações atribulados. Que ela ecoe como um hino de libertação, alcançando cada recanto de nossas vidas e desfazendo todo o mal que ousa se aproximar.
Ó São Jorge, que a tua lança destemida seja a guia em nossas batalhas diárias. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção divina, que nossas preces subam aos céus como incenso agradável, tocando o coração misericordioso de Deus, ao fecharmos nossos corpos para as artimanhas do inimigo, abrimos nossos corações para a luz da fé, da esperança e do amor divino. Que cada palavra desta oração seja como um selo que fortalece nossa conexão com o divino, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge, Padre Pio, guia-nos nas trilhas da justiça, da compaixão e da paz. Que vossa presença constante seja um farol que ilumina nosso caminho e que, ao quebrar as correntes que nos aprisionam, experimentemos a liberdade que só a fé verdadeira pode conceder. Que esta oração ecoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais sombrias. Em vós confiamos, ó guerreiros celestiais, pois com fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Ó São Jorge, guerreiro corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, unimos nossos corações neste rito sagrado. Clamamos por vossa intercessão divina diante das investidas do inimigo. Demandas de magia, pragas e maldições são como sombras que tentam escurecer nossos caminhos, mas confiantes em vosso poder celestial, erguemo-nos em oração. São Jorge, cuja lança cortou os céus para vencer o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, inspirai-nos a enfrentar estas batalhas espirituais. Que vossos exemplos ressoem em nossos corações, infundindo-nos coragem para fechar nossos corpos às ciladas do mal. Em cada palavra desta oração, depositamos nossa fé como uma semente que germinará em proteção divina. Que vossas bênçãos nos envolvam como um manto sagrado, afastando as artimanhas que tentam nos desviar do caminho da luz. São Jorge, valente protetor, e Padre Pio, cuja fé era como chamas ardentes, guia-nos pelos labirintos da vida. Que vossa presença ilumine as encruzilhadas sombrias e quebre as correntes que tentam amarrar nossas almas, ao fecharmos nossos corpos para as energias malignas. Abrimos nossos corações para a graça e a misericórdia divina. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus, afastando-nos de todo mal e guiando-nos para o caminho da vitória. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujo estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável. Que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé, derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração sedento por consolo e proteção.
com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita, que minha devoção seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida. Que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino em cada aspecto de minha existência. Ó guerreiro celestial, São Jorge corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, nos inclinamos diante de vossa grandiosidade com humildade e devoção. Neste momento sagrado, clamamos por vossa intercessão, buscando a proteção divina contra as forças sombrias que buscam nos enfraquecer. São Jorge, cuja lança transpassou o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são testemunho da dor redentora, unimos nossas vozes em uma súplica ardente. Que vossas virtudes se entrelacem formando um escudo invulnerável ao nosso redor, fechando nossos corpos à maldade que ousa nos atingir. Em comunhão de espírito, buscamos a quebra de demandas e de magia, pragas e maldições que tentam minar nossa jornada terrena. São Jorge, com tua força imbatível, despedaça as correntes invisíveis que nos aprisionam, libertando-nos do jugo opressor do mal. Padre Pio, com tua ligação profunda com o divino, dissolve em tuas chagas as tramas obscuras que tentam nos envolver. Que vossas mãos protetoras se estendam sobre nós, dissipando as sombras que buscam enfraquecer nossa fé. Que esta oração seja como uma espada de luz,
cortando as amarras que tentam nos conter. Em união com São Jorge e Padre Pio, enfrentamos de peito aberto as adversidades, confiantes na vitória que a fé nos reserva. Que a luz que emana de vossas presenças divinas ilumine os recantos mais sombrios de nossas vidas, guiando-nos para longe do mal e para mais perto da graça divina. Em vossa proteção encontramos refúgio seguro e em vossas mãos depositamos nossas aflições. Ó São Jorge e Padre Pio, intercedei por nós, guia-nos na senda da justiça e da paz. Que esta oração ecoe nos céus, tocando os corações de Deus, e que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chave de graças e libertação. Ó grandioso São Jorge, guerreiro valente dos céus e Padre Pio, santo dos estigmas e exemplo de humildade, curvamo-nos diante de vossa magnificência neste momento sagrado. Diante das artimanhas do inimigo, clamamos por vossa intercessão poderosa para fechar nossos corpos e quebrar demandas de magia, pragas e maldições que ousam se lançar contra nós. São Jorge, cuja lança cortou os céus ao enfrentar o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são um testemunho vivo da redenção divina. Unimos nossas vozes a esta prece, que vossos exemplos de coragem e fé inspirem-nos a enfrentar as batalhas espirituais com a mesma destemida convicção. Nesta jornada terrena, envolvida por desafios visíveis e invisíveis, confiamos em vossa proteção, ó São Jorge e Padre Pio. Que vossas orações sejam como um escudo impenetrável, fechando nossos corpos aos males que buscam nos envolver. Que a luz de vossos ensinamentos dissipe as sombras, revelando-nos o caminho da verdade e da libertação. Que esta oração seja mais do que palavras proferidas, que ela seja um brado de confiança, uma demonstração de nossa fé inabalável em vossa divina intercessão. São Jorge, que a tua lança seja nosso guia nas batalhas do dia a dia. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção que emana do sacrifício divino. Ao fecharmos nossos corpos para as influências malignas, abrimos nossos corações para a essência purificadora da fé. Que cada frase desta prece seja como um selo que nos conecta diretamente ao coração de Deus, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, mestres da espiritualidade, guia-nos pelo caminho da justiça e da paz. Que vossa presença seja uma luz constante, iluminando as veredas mais escuras de nossas vidas. Ao quebrar as correntes que nos aprisionam, que experimentemos a liberdade que só uma fé genuína pode proporcionar. Que esta oração ressoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais densas. Em vós depositamos nossa confiança, ó guerreiros celestiais, pois com a fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Que as palavras desta prece seja como um bálsamo para as almas aflitas, um cântico de esperança para os corações desesperados. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chuva divina, lavando-nos de todo mal e renovando-nos da fé. Ó São Jorge, guerreiro e Padre Pio dos estigmas, neste momento de comunhão divina, elevamos nossos corações em busca de vossa força e proteção, diante das demandas de magias, pragas e maldições
que tentam assolar nossas vidas, confiamos em vossa intercessão para fechar nossos corpos às influências malignas. São Jorge, valente defensor da fé, e Padre Pio, exemplo de resignação e amor ao divino, inspira-nos a encarar as batalhas espirituais com confiança. Que vossas orações se tornem nosso escudo, expulsando as energias negativas que buscam nos enfraquecer. Em nossa jornada terrena, enfrentamos desafios que vão além do visível, mas sabemos que com a proteção de São Jorge e Padre Pio, somos revestidos de uma armadura espiritual impenetrável. Que a luz que irradia de vossos exemplos dissipe as sombras que tentam nos envolver. Que esta oração seja como um bálsamo para as almas aflitas, um consolo para os nossos corações atribulados. Que ela ecoe como um hino de libertação, alcançando cada recanto de nossas vidas e desfazendo todo mal que ousa se aproximar. Ó São Jorge, que a tua lança destemida seja a guia em nossas batalhas diárias. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção divina. Que nossas preces subam aos céus como incenso agradável, tocando o coração misericordioso de Deus, ao fecharmos nossos corpos para as artimanhas do inimigo. Abrimos nossos corações para a luz da fé, da esperança e do amor divino. Que cada palavra desta oração seja como um selo que fortalece nossa conexão com o divino, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, guia-nos nas trilhas da justiça, da compaixão e da paz. Que vossa presença constante seja um farol que ilumina nosso caminho e que, ao quebrar as correntes que nos aprisionam, experimentemos a liberdade que só a fé verdadeira pode conceder. Que esta oração ecoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais sombrias. Em vós confiamos, ó guerreiros celestiais, pois com fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Ó São Jorge, guerreiro corajoso, e Padre Pio, santo dos estigmas, unimos nossos corações neste rito sagrado. Clamamos por vossa intercessão divina diante das investidas do inimigo. Demandas de magia, pragas e maldições são como sombras que tentam escurecer nossos caminhos, mas confiantes em vosso poder celestial, erguemo-nos em oração. São Jorge, cuja lança cortou os céus para vencer o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, inspirai-nos a enfrentar estas batalhas espirituais. Que vossos exemplos ressoem em nossos corações, infundindo-nos coragem para fechar nossos corpos às ciladas do mal. Em cada palavra desta oração, depositamos nossa fé como uma semente que germinará em proteção divina. Que vossas bênçãos nos envolvam como um manto sagrado, afastando as artimanhas que tentam nos desviar do caminho da luz. São Jorge, valente protetor, e Padre Pio, cuja fé era como chamas ardentes, guia-nos pelos labirintos da vida. Que vossa presença ilumine as encruzilhadas sombrias e quebre as correntes que tentam amarrar nossas almas, ao fecharmos nossos corpos para as energias malignas. Abrimos nossos corações para a graça e a misericórdia divina. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus,
tocando o coração bondoso de Deus, que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus, afastando-nos de todo mal e guiando-nos para o caminho da vitória. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujo estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável, que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé, derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração sedento por consolo e proteção. Com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita. Que minha devoção seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida. Que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino em cada aspecto de minha existência. Ó guerreiro celestial, São Jorge corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, nos inclinamos diante de vossa grandiosidade com humildade e devoção. Neste momento sagrado, clamamos por vossa intercessão.
buscando a proteção divina contra as forças sombrias que buscam nos enfraquecer. São Jorge, cuja lança transpassou o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são testemunho da dor redentora. Unimos nossas vozes em uma súplica ardente. Que vossas virtudes se entrelacem formando um escudo invulnerável ao nosso redor, fechando nossos corpos à maldade que ousa nos atingir. Em comunhão de espírito buscamos a quebra de demandas e de magia, pragas e maldições que tentam minar nossa jornada terrena. São Jorge, com tua força imbatível, despedaça as correntes invisíveis que nos aprisionam, libertando-nos do jugo opressor do mal. Padre Pio, com tua ligação profunda com o divino, dissolve em tuas chagas as tramas obscuras que tentam nos envolver. Que vossas mãos protetoras se estendam sobre nós, dissipando as sombras que buscam enfraquecer nossa fé. Que esta oração seja como uma espada de luz, cortando as amarras que tentam nos conter. Em união com São Jorge e Padre Pio, enfrentamos de peito aberto as adversidades, confiantes na vitória que a fé nos reserva. Que a luz que emana de vossas presenças divinas ilumine os recantos mais sombrios de nossas vidas, guiando-nos para longe do mal e para mais perto da graça divina. Em vossa proteção encontramos refúgio seguro e em vossas mãos depositamos nossas aflições. Ó São Jorge e Padre Pio, intercedei por nós, guia-nos na senda da justiça e da paz. Que esta oração ecoe nos céus, tocando os corações de Deus, e que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chave de graças e libertação. Ó grandioso São Jorge, guerreiro valente dos céus e Padre Pio, santo dos estigmas e exemplo de humildade, curvamo-nos diante de vossa magnificência neste momento sagrado. Diante das artimanhas do inimigo, clamamos por vossa intercessão poderosa para fechar nossos corpos e quebrar demandas de magia, pragas e maldições que ousam se lançar contra nós. São Jorge, cuja lança cortou os céus ao enfrentar o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas são um testemunho vivo da redenção divina. Unimos nossas vozes a esta prece. Que vossos exemplos de coragem e fé inspirem-nos a enfrentar as batalhas espirituais com a mesma destemida convicção. Nesta jornada terrena, envolvida por desafios visíveis e invisíveis, confiamos em vossa proteção. Ó São Jorge e Padre Pio, que vossas orações sejam como um escudo impenetrável, fechando nossos corpos aos males que buscam nos envolver. Que a luz de vossos ensinamentos dissipe as sombras, revelando-nos o caminho da verdade e da libertação. Que esta oração seja mais do que palavras proferidas, que ela seja um brado de confiança, uma demonstração de nossa fé inabalável em vossa divina intercessão. São Jorge, que a tua lança seja nosso guia nas batalhas do dia a dia. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção que emana do sacrifício divino. Ao fecharmos nossos corpos para as influências malignas, abrimos nossos corações para a essência purificadora da fé. Que cada frase desta prece seja como um selo que nos conecta diretamente ao coração de Deus, afastando-nos de todo o mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge e Padre Pio, mestres da espiritualidade,
Guia-nos pelo caminho da justiça e da paz. Que vossa presença seja uma luz constante, iluminando as veredas mais escuras de nossas vidas. Ao quebrar as correntes que nos aprisionam, que experimentemos a liberdade que só uma fé genuína pode proporcionar. Que esta oração ressoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais densas. Em vós depositamos nossa confiança, ó guerreiros celestiais, pois, com a fé inabalável, sabemos que somos mais que vencedores. Que as palavras desta prece seja como um bálsamo para as almas aflitas, um cântico de esperança para os corações desesperados. Ó São Jorge Padre Pio, que vossas bênçãos desçam sobre nós como uma chuva divina, lavando-nos de todo mal e renovando-nos da fé. Ó São Jorge guerreiro e Padre Pio dos estigmas, neste momento de comunhão divina, elevamos nossos corações em busca de vossa força e proteção, diante das demandas de magias, pragas e maldições que tentam assolar nossas vidas. Confiamos em vossa intercessão para fechar nossos corpos às influências malignas. São Jorge, valente defensor da fé, e Padre Pio, exemplo de resignação e amor ao divino, inspira-nos a encarar as batalhas espirituais com confiança. Que vossas orações se tornem nosso escudo, expulsando as energias negativas que buscam nos enfraquecer. Em nossa jornada terrena, enfrentamos desafios que vão além do visível, mas sabemos que com a proteção de São Jorge e Padre Pio, somos revestidos de uma armadura espiritual impenetrável. Que a luz que irradia de vossos exemplos dissipe as sombras que tentam nos envolver. Que esta oração seja como um bálsamo para as almas aflitas, um consolo para os nossos corações atribulados. Que ela ecoe como um hino de libertação, alcançando cada recanto de nossas vidas e desfazendo todo mal que ousa se aproximar. Ó São Jorge, que a tua lança destemida seja a guia em nossas batalhas diárias. E Padre Pio, que teus estigmas nos recordem da redenção divina. Que nossas preces subam aos céus como incenso agradável, tocando o coração misericordioso de Deus. Ao fecharmos nossos corpos para as artimanhas do inimigo, abrimos nossos corações para a luz da fé, da esperança e do amor divino. Que cada palavra desta oração seja como um selo que fortalece nossa conexão com o divino, afastando-nos de todo mal e aproximando-nos da graça redentora. Ó São Jorge, Padre Pio, guia-nos nas trilhas da justiça, da compaixão e da paz. Que vossa presença constante seja um farol que ilumina nosso caminho e que, ao quebrar as correntes que nos aprisionam, experimentemos a liberdade que só a fé verdadeira pode conceder. Que esta oração ecoe nos corações sedentos de esperança, motivando cada alma a buscar a luz, mesmo nas trevas mais sombrias. Em vós confiamos, ó guerreiros celestiais, pois com fé inabalável sabemos que somos mais que vencedores. Ó São Jorge, guerreiro corajoso e Padre Pio, santo dos estigmas, unimos nossos corações neste rito sagrado. Clamamos por vossa intercessão divina diante das investidas do inimigo. Demandas de magia, pragas e maldições são como sombras que tentam
escurecer nossos caminhos, mas confiantes em vosso poder celestial, erguemo-nos em oração. São Jorge, cuja lança cortou os céus para vencer o dragão, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, inspirai-nos a enfrentar estas batalhas espirituais. Que vossos exemplos ressoem em nossos corações, infundindo-nos coragem para fechar nossos corpos às ciladas do mal. Em cada palavra desta oração, depositamos nossa fé como uma semente que germinará em proteção divina. Que vossas bênçãos nos envolvam como um manto sagrado, afastando as artimanhas que tentam nos desviar do caminho da luz. São Jorge, valente protetor, e Padre Pio, cuja fé era como chamas ardentes, guia-nos pelos labirintos da vida. Que vossa presença ilumine as encruzilhadas sombrias e quebre as correntes que tentam amarrar nossas almas, ao fecharmos nossos corpos para as energias malignas. Abrimos nossos corações para a graça e a misericórdia divina. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus. Que cada pedido desta oração ecoe nos céus, tocando o coração bondoso de Deus, afastando-nos de todo mal e guiando-nos para o caminho da vitória. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujos estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável. Que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé, derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração sedento por consolo e proteção. Com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita. Que minha devoção seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso
em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida, que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino em cada aspecto de minha existência. São Jorge, cujo nome é sinônimo de bravura, e Padre Pio, cujo estigmas proclamam a redenção, testemunhai nossa fé inquebrantável, que as palavras que proferimos aqui não sejam apenas sons ao vento, mas um testemunho vivo de nossa confiança em vosso poder transformador. Que esta oração seja como um escudo impenetrável contra as forças que tentam nos desviar da luz. Que cada sílaba pronunciada seja um eco de esperança, motivando corações a se levantarem contra as adversidades. Ó São Jorge e Padre Pio, testemunhas da fé, derramai vossas bênçãos sobre nós, que, ao quebrar as demandas de magia, pragas e maldições, possamos experimentar a liberdade que só a verdadeira fé proporciona. Que esta prece ecoe além das fronteiras do tempo e do espaço, alcançando cada coração sedento por consolo e proteção. Com fé inabalável, confiamos em vosso auxílio divino. São Jorge e São Pio, rogo-vos por força e coragem diante das forças malignas que se opõem a mim. Como leões destemidos, peço humildemente que avancem à minha frente e que o escudo de São Jorge, o guerreiro corajoso, seja a minha defesa contra as artimanhas do maligno. Assim, coloco-me diante de ti, São Jorge e São Pio, em busca de fortaleza para resistir às ciladas e enganos que buscam desviar-me da verdade. São Jorge, com tua espada incandescente, desfaz todas as correntes que me mantêm aprisionado, e que as maldições se dissipem diante de tua intervenção poderosa. São Jorge e São Pio são como uma torre forte, um escudo impenetrável em meio à batalha espiritual. Que tuas lanças desbaratem as tramas malignas, e que tua luz celestial ilumine o caminho à minha frente, dissipando as trevas que tentam envolver-me. Inspira-me, São Jorge e São Pio, com vossa fé inabalável, para que eu creia naquilo que ainda não vejo, confiando em tua misericórdia infinita. Que minha devoção seja comparável à de Abraão, obediente ao chamado do Senhor, e minha confiança semelhante à de Davi, enfrentando gigantes com coragem. Jesus nos concedeu autoridade sobre serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. Que teu poder se manifeste em minha vida, conduzindo-me seguro e vitorioso em meio aos embates espirituais. Quebranta todas as demandas de magia, pragas e maldições diante de tua majestosa presença. Que minha fé se fortaleça, pois ela provém da escuta da palavra de Deus, e que vossa palavra, ó São Jorge e São Pio, seja uma fonte inesgotável de esperança e encorajamento em minha jornada. Mergulho nas Escrituras buscando inspiração
e sabedoria para resistir às ciladas do inimigo. Em vosso nome, São Jorge e São Pio, proclamo vitória e liberdade, e que toda maldição seja aniquilada e que a paz do Senhor reine sobre minha vida, que meu corpo esteja fechado contra toda a influência maligna, testemunhando a manifestação do poder divino em cada aspecto de minha existência.